Pessoal, agora vamos pro showcase do Toshiki Minegishi, tá bom? O Toshiki Minegishi, eu não sei muito bem como é que pronuncia, mas ele é um dos vilões de Mob Psycho, tá bom, pessoal? Então, mano, olhem isso daqui, né? Ele fica tudo com umas plantas, né? E vamos lá, né? Ele começa com 1450 de dano, né? Com AoE Morteiro e Spade 5.1. Ele começa com 30 de range, tá bom? Vamos dar o primeiro upgrade. Ó, primeiro upgrade, ele aumentou só o dano mesmo. 2500 de dano agora o próximo update, legal. Agora, olha, agora aumentou 30 de range, né? Então agora tá com 60 de range e aumentou mais o dano. Eu não vi muito bem, mas acho que é 2000 e pouco. Aqui vai aumentar mais 4500 de dano, ó, com 2000 de dinheiro, pronto. 6000, então tá com 6250, vai aumentar o próximo, né? E tá com 13000, não aumentou o spa nem nada do tipo. Próximo upgrade, ó, próximo upgrade agora. Olha, agora ele virou AoE Cone, né, ó. Nossa, olha essa animação aqui da hora, mano. Agora ele virou AoE Cone, né, bem grande até, bem aberto, isso é bem interessante, mano. E o último upgrade, 2500, e olha, ele dá 26 mil de dano, level 1, tá bom, com range de 60. E Spade 5.1, pessoal. O Spade 5.1, interessante, cara. Ele é um personagem até que interessante. Eu gostei, mano, pelas animações, tá ligado? As animações ficaram muito bonitas mesmo, tá ligado? Mas não acho que ele seja um personagem meta, tá bom? Não acho que ele seja um personagem meta, né, pessoal? Isso, né? Eu deveria ter trago o buff, né, que eu não trouxe, mas esse é o personagem, tá bom? É isso, né, pessoal? Muito obrigado a todo mundo que assistiu, né? E esse foi o showcase aqui do Toshiki Minegishi.